A fim de ajudar financeiramente ao Hospital São Vicente de Paulo em Araçuaí, farmácia emprega nos caixas o Troco Solidário. Conheça mais dessa ideia. O Troco Solidário é uma iniciativa social que consiste em lojistas incentivarem seus clientes a doarem centavos, o que seria teoricamente o troco de uma compra, a entidades e projetos sociais. A farmácia Indiana aderiu a essa campanha em prol do Hospital São Vicente de Paulo em Araçuaí. A gente entende, né, que é papel de toda a comunidade, a gente também como empresa privada, contribuir mesmo para o hospital. A gente sabe que hoje a saúde pública no Brasil, ela tem vivido um caos, e se nós, cidadãos de bem, não tomarmos iniciativa para contribuir para quem salva vidas, então como que a gente vai ficar, né, como sociedade? Então a gente entende que é papel nosso, é papel da população, papel do comércio, está fazendo isso aí para beneficiar quem vem beneficiando a gente há muitos anos. São algumas moedinhas que para você, ao final das compras, pode nem fazer diferença, mas para o hospital, tende a somar bastante. Essa ideia surgiu a partir do momento que eu fiquei sabendo que a Indiana já faz esse trabalho em outras cidades. Eu vejo uma grande responsabilidade social da empresa, tendo em vista que a nossa situação, a situação do nosso hospital não é fácil, tem passado por grandes dificuldades e com certeza vai somar e muito. E eu espero, tenho certeza que a sociedade de Araçuaí vai corresponder e vai nos ajudar aqui na doação do Troco Solidário aqui na farmácia Indiana. A doação é rápida e fácil. Você fala com o atendente do caixa que quer doar o troco ao hospital. Ele irá realizar a ação e te entregará um comprovante. No final, você voltará para casa com menos moeda no bolso, mas se sentindo bem por ter ajudado ao hospital. Hoje nós atendemos uma média de 22 a 23 mil clientes mês. Né? E quando o Geraldo nos procurou exatamente para desenvolver essa parceria, essa campanha, nós pensamos que é aquela lógica de grão em grão, né? De cada cliente doando um pouquinho na hora que for fazer as compras na Indiana, a gente conseguiria atingir o objetivo, né? Que é dar uma ajuda, né? Enfim, todo final de mês fazer o depósito para o Hospital São Vicente de Paulo. Que a gente, assim, como cidadão araçuiense, a gente percebe a necessidade, a gente precisa do hospital o tempo todo, né? Então a gente observa a necessidade que tem. Colégio Nazaré atende do maternal ao nono ano do ensino fundamental. Escola católica, preocupada com a formação através dos valores cristãos. Sistema de ensino Rede Pitágoras. Ensino dinâmico e material atualizado com as normas da nova BNCC. Equipe altamente qualificada. Dica Ferragens. Trabalhamos com utilidades domésticas, máquinas e equipamentos agrícolas, show pirotécnico variado, projetos e montagem de irrigação. Fone 3731-3795. Atendimento na clínica e em domicílio, pequenos e grandes, ultrassonografia, hemograma que sai na hora, laser, cirurgias, prevenção de leishmaniose, sistema leva e traz, internação, assistência de dois veterinários, VetVale, clínica veterinária, 3731-4482. Final de ano e férias, chegou a hora de reformar ou construir. Cimento Montes Claros, tinta Suvinil, madeira para telhado, porcelanatos, metais Deca e Selite, material elétrico. Casa Nova Materiais de Construção, 33-3731-4544. WhatsApp 99975-1611. Rua Amazonas, 345, Vila Magnólia, em Araçuaí. Impressão em alta definição, com equipamentos modernos, a Estampa Comunicação Visual cobre todas as suas expectativas na produção de adesivos, placas, faixas, banners, crachás, cartões de visita, folders, todos em lona e policarbonato e coberturas metálicas. Faça um orçamento na Estampa, 3731-2492. Qualidade, bom preço e rapidez na entrega do serviço é aqui. Venha viver melhor transformando o seu sorriso com conforto e segurança. Faça implantes dentários com o especialista, Dr. Rosélio Borges. 3731-1540. Vixe, a sorte acabou. Acabou o gás? Não se desespere. No Papa Léguas você tem qualidade, o melhor preço e a entrega mais rápida da cidade. 3731-1253.
quer navegar em alta velocidade? Conexão de confiança para um mundo em rede. Assista seus filmes com uma qualidade incrível. Compartilhe fotos à velocidade de um clique. Transfira arquivos com a agilidade que você precisa. Só na Ibinet você é feliz de verdade.